Observe que eu estou com dois Delphis aqui abertos, né? Duas instâncias do Delphi. Na primeira, eu vou abrir a aplicação cliente, tá? Isso vai ajudar aqui no meu trabalho. Então, a aplicação cliente está aqui: NFE, TRPNFE DPR. Aqui está. Tá? E nessa outra instância do Delphi aqui, eu vou abrir a aplicação do servidor, ó, servidor de aplicação que está aqui. Fontes, servidor. Cadê o DPR aqui, ó? TDSTay, servidor de aplicação DPR. Pronto, meu servidor está aberto. Meu cliente também está aberto. O que eu quero mostrar para você aqui nesse momento é como foi feito esse menu, tá? Na verdade, como foi feito, não. Como é que eu adicionei esse item aqui? É bem simples, né? Você clica aqui com o botão direito, adiciona uma nova aba, ok? Depois, você altera o nome dessa aba aí. No caso, eu alterei para comercial, porque a NFE faz parte do bloco comercial, tá? Daí você cria uma nova action aqui, olha. Eu tenho um grupo de action, tenho um grupo NFE, mas esse grupo não existia ainda, né? Então eu crio aqui uma nova action. Opa, criei dentro do grupo NFE. Deixa eu tirar aqui. Vou criar 100 categorias. Vou chamar essa action aí de action teste. E aqui vou deixar apenas teste, tá? A imagem dela, eu posso selecionar qualquer uma dessas imagens aqui. Veja que a última é a imagem da NFE, ó. Ok? Feito isso, essa action está sem categoria. Para que eu crie uma categoria para ela, basta eu vir aqui e digitar o nome da categoria, que a categoria já vai aparecer aqui. Tá? Daí, eu venho aqui, adiciono um grupo. E arrasto a action para dentro dele. Tá com o botão pequenino, né? Eu venho aqui em Command Properties, tamanho do botão large. Ok? Foi isso, né? Para implementar código, basta clicar duas vezes e implementar o código da action aqui, tá? Perfeito. Então vamos apagar isso aí. Opa. Pronto, apaguei o teste, ele apagou dali também. Vou apagar esse grupo e vou apagar esse cara ali, deixando apenas o comercial. Tranquilo. Um outro detalhe, né? Quando você pegar lá o XML da NFE, né? Você vai ter o XML da NFE, então você vai abrir esse XML aqui no DB Designer. Vou mostrar para você logo como é que faz isso. NFE, vou baixar aqui o XML. Baixei na minha área de trabalho. Vou abrir o DB Designer. Pronto, aí está o DER da NFE, tá? Daí você vem em File, Export SQL Create Script. Copia o script para a área de trabalho, deixa tudo isso aqui selecionado, inclusive esse daqui, ó. Tá? Copia para a área de trabalho. Daí você abre o seu SQLog. Seleciona o banco de dados T2TRP. Copia. E executa todas as queries. Ok? No meu caso, não preciso fazer isso porque as tabelas já estão aqui, né? Então, ele vai criar essas tabelas aqui, ó. NFE, cabeçalho, cana, fornecimento diário, cupom fiscal. Todas essas tabelas que iniciam com
NFEs serão criadas nesse momento aí, ok? Um detalhe, né? Aqui no nosso DER, nós temos algumas tabelas que aparecem apenas para por questão didática. São essas aqui, ó: empresa, cliente, fornecedor, produto. Primeiro item é uma questão didática. E um outro item é que tem que existir o ID aqui do produto, por exemplo, né? Aqui tem que existir o ID do fornecedor, do cliente e da empresa, tá? Então, antes de você gerar o script, lote produto. Aí você verifica se o lote produto faz parte da NFE ou se é alguma coisa externa. Deixa eu aumentar um pouco o tamanho disso daqui. Aqui, ó. O lote do produto é uma tabela que vem lá do estoque. Como a gente não fez o estoque ainda, né? Nesse ponto, você deixa a tabela lote produto ser criada, tá? Produto. Produto já é uma tabela que vem lá de cadastro, ó. Cadastro. Então a tabela produto já existe. O que é que você faz? Você tira ela daqui. Tá? NFE número, essa daí vai existir. Cliente. Não, cliente é de cadastro. Então tira a tabela cliente, cliente, tira a tabela empresa, tira a tabela fornecedor. Prontinho, já tiramos essas tabelas aqui, tá? Tirar a tabela ali não vai influenciar no ID aqui, porque o ID é um campo dessa tabela. Aí sim, a partir desse ponto você já pode executar todas as queries aqui, todas as consultas, que as tabelas elas serão criadas no seu banco de dados. Essa é uma forma de fazer. É bom que você faça assim para você treinar, aprender como é que faz desse jeito aí. Outra maneira é você pegar o script que está aqui, ó, e gerar, né? Gera somente a estrutura, por exemplo. Ele vai gerar todos esses essas tabelas aqui. Você apaga o T2 TIRP, o banco de dados do seu computador, tá? Vem aqui, ó, drop database, tá? Daí você cria de novo o banco de dados T2 TIRP e abre esse script aqui, por exemplo, somente a estrutura. Na verdade, aqui ele já está criando o banco de dados, ó. Tá? Então, você só dropa o banco, copia isso daqui, cola lá e manda executar todas as queries. Esse script ele foi feito pelo SQLog, né? Ele foi feito a partir dessa opção aqui, ó. Criar um backup do banco de dados. Então ele criou aqui o backup desse banco de dados, né? No entanto, é possível que não estejam ordenados as tabelas aqui pelas restrições de chave estrangeira, tá? Então, por exemplo, você tenta criar a tabela produto antes da tabela unidade, né? Aí nessa ocasião aí ele vai dar um erro, né? No entanto, existe essa opção aqui, ó. Set foreign key checks igual a zero. Né? O que é que isso vai acontecer se você marcar essa opção? Ele não vai checar as chaves estrangeiras, tá? Nesse momento. Então não vai importar a ordem das suas tabelas, tá certo? Então, outra forma de fazer, né? Apaga teu banco e carrega esse daqui que vem apenas com a estrutura. Depois que você fizer isso, aí você carrega esse outro que vem com a estrutura e os dados. Tá? Ou então, depois que você carregou aquele com a estrutura, daí você insere os dados. Aqui só tem os dados. Tranquilo? Para você pegar aí mais experiência nesse quesito de criação do banco de dados, tá? Para você não ficar com problemas nessa parte de criar o banco de dados aí. Ok? Então é isso, né? Aqui nós vimos como é que nós fizemos essa parte do menu comercial e como é que nós fazemos aí para carregar, para criar o nosso banco de dados ou as nossas tabelas da NFE no banco de dados T2 TRP já existente.